Faz algum tempo que a gente mostrou aqui no Manual do Mundo como fazer uma prateleira com livros invertidos, ou seja, que os livros ficam de ponta cabeça. Hoje a gente vai mostrar uma versão um pouco diferente dessa prateleira. A ideia é ter potes invertidos e mais, você pode usar a parte de cima da prateleira. Então a gente vai ter uma prateleira invertida, espelhada, que você pode usar tanto na oficina quanto na cozinha. Para fazer a prateleira invertida espelhada, você vai precisar, antes de tudo, de um pedaço de madeira. Esse aqui tem 15 por 60 e, como da última vez que eu fiz aquele pendurador das lâmpadas de cimento, todo mundo reclamou que a minha madeira era feia, que precisava envernizar, que não sei o que, eu pintei essa aqui de um azulzinho, tipo o Manual do Mundo, para ficar bonitinho. Bom, também vou colocar os potes embaixo da madeira. Separei aqui 5 potes de palmito, demorou mais ou menos um ano para juntar isso aqui, porque palmito tá caro, né? E é óbvio que os potes têm que caber embaixo da prateleira. Se eu enfileirar os 5 aqui, ele vai ficar um pouquinho menor do que a madeira. Também vou usar duas mãos francesas, são esses apoios aqui para pendurar a madeira na parede. Isso aqui deve ter outro nome também, mas eu conheço por mão francesa, só você achar em qualquer loja de material de construção. E vou usar vários parafusos. Pelo menos 3 parafusos por pote, que é para prender o pote na prateleira, e mais 4 parafusos desses de parede para prender a mão francesa na parede. Primeira coisa que eu vou fazer é definir a posição das tampas aqui na minha madeira. Eu tenho que deixar elas distribuídas de um jeito bonitinho. Uma coisa muito importante é que você tem que deixar um espaço de mais ou menos uns 2 dedos entre as tampas, porque os potes vão ficar aqui e você precisa de espaço para desrosquear os potes. Agora que elas estão bem distribuídas aqui, eu vou marcar com o lápis a posição de cada uma. O próximo passo é fazer 3 furos em cada ponta. Vou marcar um triângulo e depois furar. Se você não tiver furadeira, você pode fazer isso com um prego. Eu vou agora parafusar essas tampas na madeira. Uma coisa que você tem que prestar atenção é que o parafuso tem que ser menor do que a madeira. Isso parece muito óbvio, mas é difícil achar parafuso curtinho assim. Eu mesmo não achei, porque essa madeira é muito estreita, muito fininha. Então o que eu vou fazer é usar uma porquinha junto do parafuso para fazer com que ele entre um pouco menos na madeira. Errei o nome. Isso aqui não se chama porquinha, isso aqui é arruela. Porquinha é... Não, porquinha é isso aqui. O ideal é você fazer um pequeno furo na madeira para depois poder guiar o parafuso. Mas se você não tiver nada disso, você vai na unha mesmo e abre o buraco do parafuso direto na chave. Eu vou colocar a mão francesa do lado oposto ao das tampinhas. A mão francesa vai ser colocada exatamente no vão entre as tampas para garantir que um parafuso não pegue no outro e nem que o parafuso da mão francesa fure a tampa. Chegou a hora de parafusar isso aqui na parede e aqui no Manual do Mundo a gente descobriu que as pessoas não sabem furar a parede. Bom, eu vou botar isso aqui na parede rapidinho, mas se você quiser aprender a furar a parede direito, fazendo tudo certinho, eu vou deixar um vídeo aqui embaixo, um vídeo filhote, em que a gente ensina como furar uma parede decentemente. Antes de mostrar como ficou lá na parede, vamos definir o que a gente vai colocar nessa estante. Vamos dar uma olhadinha como é que ficou a nossa estante dos potes flutuantes. Oh.
Uma coisa que a gente mesmo ficou na dúvida aqui no Manual do Mundo sobre essa estante é se ela iria aguentar bastante peso. Bom, por esse potinho do meio aqui, que está pesando uns 2 quilos mais ou menos, a gente consegue comprovar que ela é bem resistente. Mais projetos bacanas como esse aqui, você aprende a fazer no Manual do Mundo. Vamos combinar que a estante vale um joinha aí embaixo, vai. Vou deixar aqui duas outras estantes muito legais, essas estantes para livros. Uma é estante flutuante, dá a impressão que não existe estante nenhuma, que os livros estão flutuando na parede. E a outra é uma estante em que os livros ficam de ponta cabeça embaixo da estante, de um jeito parecido com esses potes aqui.